com o objetivo de estreitar ainda mais nosso relacionamento do Instituto Ético, o Instituto eh, a favor da concorrência leal, a favor da concorrência que promove a competição, que promove o melhor ambiente de negócio, que promove as empresas que têm eh, os seus códigos de ética, os seus códigos de condutas transparentes e capazes eh, de atender, então, à disposição da comunidade dos nossos cidadãos e também atender os dispositivos legais presentes na legislação brasileira. O Instituto Ética é um instituto que trabalha com o objetivo de melhorar o entendimento das empresas sobre a importância de éticas, integridade corporativa. É, integridade corporativa é algo mais do que simplesmente fazer um bom produto é fazer um bom produto do modo correto com responsabilidade social com responsabilidade ambiental com responsabilidade fiscal Afinal educação e saúde provém dos governos estadual municipal federal mas eles derivam do correto recolhimento dos impostos. Nós podemos reclamar, nós podemos questionar a falta de racionalidade, a excessiva burocracia e a excessiva carga tributária que temos no Brasil. Mas uma vez ela legalmente instituída, o que temos que fazer é respeitá-la, é atender a regra do jogo. Podemos trabalhar para mudá-la, mas nós, nós temos que primeiro mudar a regra e nunca desrespeitar uma regra legalmente estabelecida.